E se a Educar juntasse em um só lugar tudo, absolutamente tudo, para resolver a tua vida em relação ao CL? Vem comigo. Como sempre, pensando em você, nosso querido Eduqueto, nós fizemos uma parceria exclusiva com a galera do IAB, um centro de referência, organização e ensino especializado em certificações internacionais de espanhol. Ai, mas o que isso quer dizer, Alexandre? Sim, isso quer dizer, meu querido Eduqueto, que a partir de agora tu vai fazer o CL em casa. Porque a Educar, orgulhosamente, pode dizer que é um centro oficial do CL, tanto presencial quanto remoto. Literalmente tá tudo em casa, tudo agora tá em casa. A partir de agora, vocês farão absolutamente todos os passos do CL com a gente. E quando eu digo todos, é todos, tá? Incluindo aqui, ó, preparação com aulas ao vivo, aulas de acompanhamento de dúvidas semanais, e tu vai ser levado pela mãozinha, cara, até a data do exame. Por falar em data do exame, o que a gente faz também pra vocês, eu falei semana passada, né, dei um mini spoiler do que tá vindo por aí, e agora tá aqui já, né, uma das formas que a gente encontrou de conseguir fazer com que vocês entrem na UBA ainda em março de 2022, a partir de agora, é assim, a gente também vai cuidar pra vocês do agendamento e do pagamento desse exame, porque às vezes dava uma ruimzinha ali com o cartão, vocês perdiam alguma data por causa disso, nós resolvemos também e nós cuidamos tanto do agendamento, que é com a gente, né, vocês vão fazer em casa, vocês vão fazer na Educar esse exame, quanto o pagamento, que também vai ser com a gente. Vocês pagam pra gente e a gente resolve tudo pra vocês, né, vocês falam diretamente só conosco agora, não se incomodam com mais nada. Como é isso? Como é que vai funcionar isso na prática? Bom, primeiramente, cara, nossos melhores pacotes, né, o Gold e o Gold Imersão CL, já contam com basicamente tudo isso incluso, tudo em relação ao CL incluso, beleza? É claro que nossos melhores pacotes são sempre os mais agraciados para as nossas exclusividades, nossas novidades, nossas parcerias novas. Mas calma aí, gurizada, é claro que todos os pacotes, né, incluem essa barbada aí, a gente vai poder fazer o agendamento e pagamento para vocês em qualquer um dos pacotes, né? Mas no Gold, no Gold Imersão CL, nossos melhores pacotes, vocês ainda têm basicamente, né, o que a gente chama de kit aprovação garantido. Olha o que ele tem aqui, ó. Simulados reais, aulas de consulta, aulas de conversação, oficinas, atividades culturais, pagamento do exame e agendamento do exame, cara. O IAB Idiomas, ele foi fundado em 2012 em São Paulo. Tá consolidado no Brasil e na Argentina também, porque eles começaram aqui já há um tempinho lá pro Rosário e agora eles chegaram com tudo em Buenos Aires como os nossos parceiros exclusivos para isso. É os melhores com os melhores, cara. Não tem erro, não tem absolutamente erro nenhum. Tanto agora a gente tem na sede da Educar aqui em Buenos Aires um centro CL presencial e um centro CL remoto. E sim, com acompanhamento de tutores oficiais e tudo, cara. Tudo vai estar na sede da Educar, que é basicamente a tua casa aqui em Buenos Aires. A sede da Educar, a gente fala que é a casa de todos os nossos alunos aqui em Buenos Aires. Então pode dizer desde já que agora tu vai fazer o CL em casa. Obama! Algumas credenciais aqui, tá? São mais de 1000 alunos já aprovados no nível B2 do CL, que é a especialidade do IAB. Agora pega isso, cara, pega essa informação e imagina isso com a gente, cara. A gente já tinha antes o Imersão CL, que aprovação total no CL também. Agora a gente massificou isso, cara, para atender o máximo de alunos possível e melhor ainda. Agora certamente chegaremos aí praticamente no 100% de aprovação dos estudantes, tá bom? Fez o CL com a gente, cara, fez todo o nosso... Ah, meu! Ai, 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 que coisa mais linda isso! Gente, é a Educar juntando forças com um time de excelência comprovada, certificados oficialmente, tanto pelo DELI quanto pelo próprio CL. Tinha uma novidade, gurizada? Então espera muitas mais novidades como essa, de onde essa veio, né? Porque o que a gente está preparando para 2022 é gigantesco, beleza? Educar, referência e intercâmbio, certo? Como eu sempre digo, a gente cobre absolutamente todos os pontos necessários para tu sair da tua casinha maravilhosa e vir estudar aqui, te formar e realizar teu sonho. É por isso que o mote é Formando Realizadores. E cada dia que passa a gente procura algo a mais, algo um extra para vocês. Por exemplo, nós já cobríamos, né, com Imersão CL a aprovação de vocês no CL agora, cara. Agora nós batalhamos, né, obviamente com o nosso status aí de empresa registrada e tudo mais, para que nós sejamos também
um centro oficial Cielo aqui em Buenos Aires para todos os nossos alunos. A tua vida acabou de ficar ainda mais fácil. E é por isso que a gente pode falar cada dia mais também que vocês aqui em Buenos Aires, os alunos Educar, são os protegidos aqui em Buenos Aires. Vocês são diferenciados, cara. Realmente. Aqui estão os outros e aqui estão vocês, cara, certamente. Então é isso, gurizada. Vem ser um diferenciado com tudo na mão. Vem com a gente, porque a gente está há 15 anos formando e protegendo os melhores realizadores. Um beijo e até a próxima novidade. Esperem lives, esperem posts e tudo mais aí, ó. A partir de agora, cara, é só decolagem. É nóis.